I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Equipamentos de segurança para a nossa proteção individual. Tem a bicicleta, igual a moto, igual o carro, igual o caminhão, o ônibus, o micro-ônibus também é um veículo que tem que respeitar as regras gerais de circulação e conduta no trânsito. O subtenente, por bem, ele é o presidente do CONSEG, que é o Conselho de Segurança aqui do município de Santa Fé, e também ele é Quando eu vivo ali, ó. Calma, atravessou.